Uma tarde de atrações. Ao som da banda da Polícia Militar, autoridades e representantes dos idosos se mobilizaram e foram à praça combater a violência contra o idoso. É uma realidade hoje no Brasil de que a população está vivendo mais, a população, né, está com uma média de vida mais elevada, uma tendência, portanto, ao envelhecimento, um maior número de pessoas, né, velhas, num processo de envelhecimento. A violência contra a pessoa idosa é atualmente a primeira em número de denúncias registradas no estado de Minas Gerais. Os casos mais frequentes são abandono e maus tratos, né? Conflitos entre adolescentes, né? A maioria das vezes netos, os próprios filhos, não estão preparados para receberem esses idosos. Então acaba muitas vezes causando esses maus tratos. O CREAS, Centro de Referência Especializado de Assistência Social, que assiste aos idosos, existe desde agosto de 2010. Atualmente, 180 pessoas acima dos 60 anos são atendidas pelo CREAS, que desenvolve atividades e cuidados com idosos. Lá a gente tem um encontro semanal que é ministrado alguns temas, né, como violência ao idoso, o que fazer para prevenir essa violência ao idoso. Também a gente tem oficinas culturais como teatro, dança, a gente faz bailes. Agora mesmo no final do mês a gente vai ter a festa junina para os idosos. Poços é a quarta cidade do Brasil com o maior número de idosos. São 21 mil pessoas com mais de 60 anos, o que representa 13,5% da população. Esses movimentos são fundamentais para dar assistência aos idosos, ainda mais em uma cidade assim. Seria um grito de alerta, rompendo o silêncio. Ou seja, estamos vivos e não somos poucos, né? Queremos ser vistos, respeitados, queremos uma cidade mais educada, com trânsito mais respeitado, respeitando o idoso, assim por diante. Os idosos querem apenas atenção, carinho e reconhecimento. Mais carinho, mais compreensão com a gente, né? Às vezes você chega num lugar, não é bem atendido, né? Ser idoso é muito bom porque a gente é vó. Mas precisa fazer o que eles estão fazendo. Ajuda muito, esclarece muito, é muito bom.